o Vinícius Júnior Bola de Ouro. Mais um dia de vídeo no canal do Rick, rapaziada. Hoje tá com um tempinho meio ruim. Normalmente jogo no sol aqui nesse campo, vocês estão acostumados, né? Mas hoje, se liga, mano, com tal tempo. Eu acho que vai chover. Estamos aqui com a camisa do Real Madrid. Aliás, essa camisa é sensacional. Porque hoje, mano, a gente vai jogar igual o Vinícius Júnior Bola de Ouro, mano. No momento que vocês vão estar vendo esse vídeo, já deve ter passado a cerimônia da Bola de Ouro e você já sabe se o Vini Júnior ganhou ou não. Mas eu tô gravando antes, então vocês vão ver se ele foi mesmo Bola de Ouro ou se eu vou simular ele sendo Bola de Ouro. Eu acho que ele ganhou, rapaziada. Então deixa o like, se inscreva, comenta muito sua opinião, compartilha esse vídeo com geral e coloca aí nos comentários qual jogador eu devo jogar e qual time eu devo jogar igual aqui no FUT, fechou? Ai, na moral, tá lindão pra jogar. Ó o São Paulinho. Olha isso. Tá lindão pra jogar, mano, hoje. Tá uma mistura de sol com chuva. Olha essas nuvens aqui, rapaziada. Essa é minha chuteirinha pra hoje, ó. Vou com uma meia básica, sem caneleira, nem amarrei ainda. Tô esperando os caras acabar o fute deles aqui, ó. E depois que acabar esse fute, a gente vai entrar nesse campo aí e vamos jogar. Então bora pra cima. Olha a chuva vindo, moleque. Vamos jogar contra o time sem colete. E o nosso time, ó, coletinho branco. Tô com a camisa do Real Madrid, mas puxei pro branco, né? Mas dá na mesma. Bora. Foi lá. Ai, perdão. Cuidado! Grande, solo, solo! Hay dos en banda, chicos! ¡Ay, bueno! ¡Ahora, ahora! Buena, buena. ¡Hey! ¡Vamos! Ah, es buena. ¡Vamos! ¡Eso es! ¡Yo! ¡Vamos! Gira.
Buena. É, rapaziada, Vinícius Júnior versão bola de ouro jogou muito, mano. Eu considerei que eu joguei muito, apesar de ter perdido 2 gols, mas o Vini perde gol também, fácil assim. Já perdeu vários cara a cara com o goleiro, mas, mano, fiz um gol de peito. E quem lembra do gol de peito que o Vini fez na La Liga? Então, mano, acho que eu joguei 10/10 igual o Vini versão bola de ouro, fechou? Deixa o like, se inscreva, comenta muito o que você achou e compartilha esse vídeo com todo mundo. E coloca aí embaixo qual jogador e qual time eu devo jogar igual aqui no canal, fechou? Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!